3 do módulo 3. Enquanto eu falo, você está me vendo de diferentes pontos de vista. Com certeza, dependendo do ângulo em que você me vê, alguma coisa muda, não é? Estamos habituados a olhar o mundo de diferentes formas. A cada instante, a gente escolhe uma direção e lança o olhar sobre uma pessoa, um objeto, uma paisagem. Cada um de nós tem um jeito de olhar, ler e interpretar o mundo. Cada um tem as suas emoções e opiniões. Afinal, cada um tem um ponto de vista. E durante este vídeo, a gente vai ver o conteúdo que será trabalhado na unidade 3 sob diversos ângulos e diferentes pontos de vista. Em organização do trabalho pedagógico, teremos as várias concepções pedagógicas na prática educativa. Em fundamentos da educação, novas formas de promover o desenvolvimento, o ensino e a aprendizagem através de brincadeiras. Em vida e natureza, as diferentes formas de vida, a chamada biodiversidade. Em matemática e lógica, o volume e a capacidade de muitos sólidos geométricos. E, em linguagens e códigos, o assunto que inspirou o título desse vídeo, o ponto de vista. E até o final da nossa viagem, você terá formado seu ponto de vista sobre vários temas. Quer ver? Vocês podem me dizer o que é que vocês acham deste quadro? Uma obra de arte bem feita. Nossa, ela tava bonita, né? Ela é bem original. Não gosto muito por causa da cor. Tá melhor. Tá muito centralizada a cor. Acho... Tá muito rígido. Muito bonita. Este é um quadro do pintor francês Monet. É um quadro impressionista. Nesse estilo de pintura, o artista procura captar impressões rápidas, fugidias. E o próprio Monet pintou esta mesma imagem em horários e estações do ano diferentes. Assim, ele conseguiu nos mostrar que em cada momento temos uma luminosidade diferente, o que acaba nos dando uma nova sensação e uma nova emoção. E assim é o nosso dia a dia. Estamos o tempo todo formando opiniões, defendendo nossos direitos, expressando emoções e afinidades e afirmando posições políticas. Cada um de nós faz julgamentos e acredita em uma ideia. Escolhemos o que lemos, comemos, falamos, discutimos, conversamos e negociamos. Enfim, defendemos nosso ponto de vista. Era um dentista respeitadíssimo. Com seus 40 e poucos anos, uma filha quase na faculdade. Um homem sério. Um dia apareceu em casa com o nariz postiço. Passado o susto, a mulher e a filha sorriram com fingida tolerância. Era um daqueles narizes de borracha, com óculos de aros pretos, sobrancelhas e bigodes. Sentou-se à mesa do almoço, com uma retidão costumeira, mas com o nariz postiço. O que é isso? Perguntou a mulher depois da salada. Isso do quê? Esse nariz. Ah, vi numa vitrine, entrei e comprei. Tira esse negócio. Por quê? Brincadeira tem hora, mas isso não é brincadeira. Depois de meia hora, levantou-se e dirigiu-se para a porta. A mulher impacientou-se. Onde você vai com esse nariz? Como, meu Deus, vou? Vou voltar para o consultório. Mas com esse nariz? Eu não compreendo você. Se fosse uma gravata nova, você não diria nada. Pense nos vizinhos, pense nos clientes. No conto O Nariz, o autor Luiz Fernando Veríssimo faz uma divertida reflexão sobre ponto de vista. Aquele dentista respeitado não viu o menor problema em usar nariz de borracha no dia a dia, inclusive no trabalho. Já sua mulher pensava diferente. Como um homem tão responsável poderia usar aquilo? Ele enlouqueceu. Nunca vi ele assim. Eu tenho uma vez nariz na cama, o nariz é meu e vou continuar a usar. O comportamento daquele homem levou sua mulher ao desespero. Ela morria de vergonha dos vizinhos. O homem perdeu seus clientes, sua secretária pediu demissão. Aos poucos, foi ficando sozinha. Resolveu, então, consultar um psiquiatra.
você vai concordar que seu comportamento é um pouco estranho. Estranho o comportamento dos outros, o meu continua o mesmo. É, talvez você tenha razão. O que você acha, leitor? Ele tem razão? É uma questão de ponto de vista, aliás, como tudo na vida. É fácil observar isso analisando a variedade de respostas que podemos obter com uma pergunta simples. O que eu mais gosto? Português. Os coleguinhas professora. Gosto também mais de matemática que ela dá agora, está ensinando a gente a preencher cheque. Porque o português ensinou a ler e a escrever. As relações pedagógicas estão presentes na sociedade de diferentes formas, o tempo todo, sem que a gente perceba. Na família, nas associações comunitárias, na igreja, sindicatos, empresas e até na mídia. Em cada um desses contextos, nós agimos com uma intenção, influenciamos e somos influenciados pelo jeito de ser das pessoas e seus pontos de vista. E é na escola que a ação pedagógica pode ser percebida mais facilmente. As falas, as ações e as experiências pedagógicas do professor permitem identificar as intenções da prática pedagógica em desenvolvimento. O professor tem um papel fundamental na formação do aluno. Seus valores, suas escolhas, seu futuro profissional, a importância do conhecimento para a vida, a imagem que fazemos de nós mesmos, dos outros e do nosso ambiente. Diferentes práticas escolares expressam diferentes concepções pedagógicas e educacionais. Diversos pontos de vista, diversas concepções. Assim é o nosso mundo e assim é o nosso planeta. Milhares de seres vivos que convivem em diversos ambientes. Nós vamos ver agora qual foi os tipos de seres que têm vida que vocês encontraram nesse ambiente aqui. Eu achei plantas medicinais e vegetais. Eu achei 6 sapos ali detrás, mas só que ele é muito difícil de pegar, porque ele pula muito. E voar. Esse é um grilo, é muito difícil de pegar. É uma barata cascuda. Achei um sapo e um pé de manga que dá frutos. São todos iguais. As plantas também têm vida. Sim. E as plantas que vocês encontraram nesse meio ambiente, são todas iguais? Não. Mas como classificar este montão de organismos vivos existentes na Terra? Só na cor, no tamanho. Os seres vivos são classificados pelas suas semelhanças e diferenças. Um conjunto de organismos que cruzam entre si e originam descendentes é chamado de espécie. Espécies semelhantes se agrupam numa categoria que chamamos de gênero. Gêneros semelhantes formam uma família. Famílias formam uma ordem. Ordens formam uma classe. As classes são reunidas em filos e os filos constituem os reinos. Você aí, por exemplo, é um ser vivo da espécie Homo sapiens, do gênero Homo, da família Hominida, da ordem Primata, da classe Mammalia, do filo Chordata, do reino Animalia. Sabia? Nós, homens e mulheres, somos apenas um entre milhares de espécies presentes na Terra. Muitas destas espécies só podem ser observadas através de um microscópio. Bactérias e algas azuis, por exemplo, são seres microscópicos que não possuem núcleo celular. Eles pertencem ao reino Monera. São diferentes dos protozoários, que são animais minúsculos, mas com núcleo bem definido. Estes pertencem ao reino Protista. Os fungos formam o reino Fungi. Já o reino vegetal abrange mais ou menos 320 mil espécies de plantas. E o reino animal é aquele a que nós mamíferos pertencemos, junto aos peixes, anfíbios, répteis e aves. Esta turma está fazendo uma brincadeira tentando entender a reprodução das plantas. Esta menina é uma planta que está crescendo. Seus braços são como galhos. Suas mãos são flores que desabrocham. Thank you.
flores estão os grãos de pólen que são levados pelo vento ou pelos insetos. Do pólen de uma flor se fecundam outras flores, gerando novas vidas. Muito legal. Eu achei bom porque a planta se abriu e soltou os pólen para outras plantas nascerem. Porque é do meio, cresceu, reproduziu, jogou pólen para as outras crescerem. Brincar. Será que dá para falar sério sobre brincadeiras? Jogos, brinquedos, movimentos corporais, situações de imaginação têm função psicológica fundamental na prática pedagógica e na construção do conhecimento. Crianças brincam muito e nessa linguagem elas comunicam seus desejos, emoções, dificuldades. Uma das brincadeiras que eu gosto, que é possível de se fazer em sala de aula, é o bingo. Quando eu quero trabalhar algum conteúdo, principalmente de matemática, apesar de que também dá para fazer relação com outras disciplinas, quando eu quero trabalhar as quatro operações, eu utilizo as cartelas do bingo. Primeiro a gente brinca, tem um brinde, e depois nós fazemos, reunimos em grupo, e as cartelas são utilizadas para fazer adição, subtração, multiplicação, divisão e produção de problemas. É uma brincadeira que sempre dá resultado. A gente trabalha muito com dominó, né? Trabalhando adição, principalmente multiplicação, foi o que eu trabalhei ultimamente, porque eles estavam com dificuldade, né? Eu já classifiquei em círculo, tá? E daí eu começo a contar uma história. Quando eu falar antes, eu aviso. Gente, quando eu falar a palavra desastre, todo mundo tem que levantar e trocar de lugar. Só que eu vou sentar, então vai sobrar um em pé. Esse que sobrou em pé e não conseguiu sentar, ele vai ter que contar uma história de desastre. E daí, quando ele falar a palavra desastre, todo mundo corre. Isso assim é bem divertido, porque primeiro ele produziu oralmente, de uma maneira descontraída, divertida. E depois ele vai escrever a história que ele produziu. Essa turma está fazendo uma brincadeira bem legal. Vamos acompanhar? Observem esta casa. A professora mostrou uma caixinha de grampos para a classe. Descreveu a largura, o comprimento e a altura do objeto. Em seguida, ela pediu a Heloísa que encontrasse na sala de aula um objeto maior que a caixinha de grampos. Heloísa, procura um objeto aqui na sala que seja maior do que esta caixa. Heloísa, explique para nós por que você acha que a caixa de giz é maior que a caixa de grampos. Comprimento, a largura e a altura são maiores do que esta. A senhora gostaria de ver? Sim. Bem. Parece que Heloísa conseguiu convencer a classe. Agora é a vez de Clebson achar um objeto maior que a caixa de giz. Professora, achei. Aqui é maior porque cabe muitas caixinhas de giz. A atividade foi um sucesso. Dessa forma simples, a professora introduziu o tema volume. Um assunto que poderia parecer complicado foi trabalhado com muita alegria e competência. Mas afinal, trabalhar volumes e capacidades é tão complicado assim? Depende do ponto de vista. Aqui temos um quadrado. Agora temos um objeto sólido, um cubo. Ele tem largura, comprimento e altura. Essas três dimensões o tornam diferente daquele quadrado. Ele tem volume. O volume representa o espaço que este objeto sólido ocupa e isso pode ser calculado. A unidade de medida do volume de um objeto é o metro cúbico, ou centímetro cúbico, milímetro cúbico e por aí vai. Esse outro cubo é diferente, é oco. Ele tem espaço disponível para conter coisas. Chamamos de capacidade a quantidade de coisas que um recipiente pode conter. Antigamente, os instrumentos para medir a capacidade eram objetos que o homem encontrava de acordo com as regiões. Cabaças, conchas, cascas de ovo, garrafas. Com o tempo, o
homem sentiu a necessidade de criar um padrão de medida para a capacidade de um objeto, pois os objetos variavam de tamanho. Foi quando surgiu a ideia que é usada até hoje. Usamos o litro como unidade de medida para obtermos a capacidade de um objeto. É por isso que em alguns produtos está escrita na embalagem a capacidade em número de litros. Na unidade 3 do módulo 3, você vai medir o volume de diversos sólidos geométricos, como o cubo, o cilindro, o paralelepípedo e a esfera. Vai também medir as capacidades desses objetos. Nós da espécie Homo sapiens adoramos aprender de forma ativa e a brincar. Atribuímos à nossa experiência vários significados e sentidos. Convivemos com a diversidade e pluralidade cultural, interagimos com o ambiente, com todas as pessoas ao nosso redor, com a história e a cultura, e formamos o nosso ponto de vista. Bom trabalho!